Nação Celeste, é o seguinte, né, vocês acabaram de ver aí o gol do jogo treino contra o Bolívar. O Cruzeiro venceu a partida por 1-0, esse gol da jogada do Thiago, e aí o Wellington só teve o trabalho de empurrar para o fundo das redes. Já foi ali, né, no finalzinho do segundo tempo, quando o time reserva estava em campo, né? Sobre o jogo, não tem muito, né, Nação, que mencionar aqui. A gente não teve acesso à transmissão. O que nós sabemos apenas é os lances que o Twitter do Cruzeiro trazia em alguns momentos, mas é muito específico os lances, não tem como saber a construção de um jogo, e também relatos, principalmente do Samuel Venâncio. Perante o que o Samuel Venâncio mencionou nesses relatos, e também perante o que a gente viu ali no Twitter em alguns lances, dá pra dizer que o Cruzeiro já tem uma cara diferente daquele time do Felipão, né? O Felipe Conceição, ele já conseguiu, por exemplo, colocar uma intensidade no jogo, principalmente na parte ofensiva, que antes não existia. O time do Cruzeiro era um time muito apático em vários momentos, né, dos jogos com o Felipão. Foi assim todo 2020, essa é a verdade. Mas já parece que as coisas mudaram. Vimos aí vários lances de perigo do início ao final da partida, e vamos aguardar aí para ver o que vai se amostrar para nós no próximo sábado contra o Uberlândia. Beleza? Mas e aí, deixem os comentários de vocês acerca desta partida contra o Bolívar. Acha, né, que teve alguma coisa positiva? Acha que não? Uma coisa que eu gostei, já vimos um Cruzeiro todo mexido para essa temporada. É legal esta renovação, né, que está acontecendo. O Alan Ruxo entrou, os dois Matheus, o Barbosa e o Neres, o Marcinho, e também tivemos ali o Felipe Augusto no ataque. Então, são cinco mudanças diferentes. E aí o Paulo também na defesa já é um cara também diferente do que, né, vínhamos vendo na zaga. O Ramon é o titular, mas por forças maiores o Paulo também acabou sendo titular hoje e vai ser no próximo sábado. Enfim, Nação, comentem acerca dessas mudanças e de tudo que dá pra se ver e dá pra se, né, argumentar, falar, com o que vem acontecendo até este momento na temporada do Cruzeiro. Comentem aí a visão de vocês, os nomes que vocês estão curtindo, que você de repente não está curtindo. Caminho livre aqui para vocês. Maravilha, Nação, já deixa o like nesse vídeo, já se inscreva se você não for inscrito, e eu fico por aqui. Até a próxima, eu fui e tchau!